que o cara mistura ovo com abacate. Eu queria saber. É omelete de ovo. Agora você sabe por que eu faço isso? Sei lá, Marília. Agora você sabe por que eu faço isso toda manhã? Por isso que hoje eu sou viciada em abacate. É uma coisa que não é muito fácil de achar. Combina. Combina, é maravilhoso. Não. Combina, Pê. Não. Thank you. Tô seu suco. Fazendo wine tasting, sem maquiagem nenhuma. A gente foi dar uma caminhada, tomou café e agora wine tasting. Esse é nosso quarto, aqui desse lado do banheiro. Ó, que coisa mais bonita. Aqui a gente arrumou meio cama. Ó. Lindo, tem uma varandinha que dá pra tomar um vinho. E o banheiro, muito lindo. Janela do quarto. O banheiro. Tem a lareira aqui, muito legal. Um botãozinho aqui, ó. Você aperta 3 vezes. Ela liga. Olha isso. É muito tem bom. Tem outras? Não, só. De que você quer? Tem mais? Tipo o quê? Mais chocolate? Não entendi. As paisagens daqui são uma coisa de louco. Olha, você está em qualquer ruazinha e tem essa paisagem maravilhosa. Ó, agora já colocou a quantidade de gasolina. Quando tirar, bater um pouquinho para não passar gasolina pro carro. E here we go. Coloca aqui, ó. Houve 3 cliques. Ah não, esse é só um clique, tá falando. Let's go to Ventura. Foi no banheiro, marido. Lá vem ele. E agora a gente vai pra Ventura ver minha... Nossa, tem que passar batom. Ver a Dini e o Fábio, o Zion e o barrigão dela de 8 meses. Tem um símbolo de jiu-jitsu em todos eles. Pronto, não precisa nem ver o número da casa. Grace, Morumbi, Grace. Aqui, não tem nem. Não já tá doida. Grace.